I could change in my mind. Pick a lane, commit and climb. The only way to win at life. I never miss that fact. Taking big swings, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took a red pill, I know life's short, so I wanna live real. But how is it supposed to feel? Muito bem, pessoal, nós estamos aqui ao vivo para nosso segundo podcast, agora bem especial. A gente está aqui com o Chicuta, com o Sivaldo. Esses caras aqui, desde 2015, foram fazer a conta, eles já percorreram mais de 100 mil quilômetros, né, cara? Os caras já foram em Rondônia, foram em São Paulo, né? Vou começar um bate-papo aqui e fica na live, compartilha essa live aqui. Chama seus amigos, sua família para assistir, porque tem muita coisa legal. Tem foto, tem um monte de coisa para a gente mostrar para vocês e narrar algumas histórias interessantes e engraçadas também a respeito da viagem que eles fizeram. Se tiver alguma coisa ruim aí, o som, vocês avisam, por favor, aqui pelo comentário, para a gente consertar aqui, entendeu? Mas tá tudo bem. Aí a Marlene Guedes aqui já está mandando um recado. Um abraço para a Marlene aí. Vou começar aqui pelo Sivaldo, de lá para cá. Sivaldo, além de pedalar, o que você faz? Além de pedalar, que é o que eu faço, eu mexo com autopeça, peças elétricas e automóveis, baterias, né? Nós trabalhamos com isso daí, aqui na Barra. Aí, Sivaldo vendeu a bateria lascada. É... parcela em 18 vezes e meio. Brincadeira. E isso aí, Chicuta? Aí eu, além de pedalar, eu sou barbeiro, né? No ramo de barbearia. Há 42 anos aqui em Barra do Bugres. Nossa! E estamos aí, né? Gostaria aqui, para começar, mandar um abraço para minha família, né? Minha esposa, que deve estar assistindo, com certeza. Minha esposa Hilde, o meu filho Francisney lá em Sinop, e o Cristionei com a esposa dele, né, meus dois novos netinhos aí, que é a Ana Júlia e o Gustavo, e o meu netinho Joaquim, lá em Sorriso. Oi. Um grande abraço a todos eles aí. Vocês viram aí, né? Essas pedaladas aí dá resultado, né? Fica. Eu vou começar aí, eu vou botar aqui, eu quero compartilhar com vocês aqui, gente. Deixa eu ver como que eu vou fazer aqui. Eu quero, em primeiro lugar, que você fizesse um comentário a respeito desse vídeo aqui. Presidente Dutra, Dutra, indo pro Rio de Janeiro, sentindo Aparecida. Olha aí, meu povo. Vai cansando. Assim, volta pedalando com uma perna só. Vai cansando aí, assim, ó. Pega com o pedal, com o pé só, porque eu me pego. A beira do rabo tá... tá dentro, meu amigo. Vamos lá. Mas o que, que aconteceu aí? Parece que deu uns probleminha aí, hipoglossa, teve que usar. É que eu tava com a perna cansada, eu falei, doendo o joelho. Aí, Calunga, eu pedalei só com uma perna só. Tava clipada, né, a sapatilha no pedal, aí vai embora. Eu falei, peraí, né, eu vou pegar ele agora. Com a rabardeira, com a perna só. Falei, rapaz, eu errei com três. E o calor demais, meu calor. Você tá louco, e o calor, eu falei, olha aí. Imagina, né, se o rabo não tá ardendo. É brincadeira. Quantos quilômetros vocês pedalavam assim por dia, se tivesse assim, com a temperatura mais ou menos? Então, média de. Assim. Teve dia que ele pedalou até 200 quilômetros. Nossa! É, mas teve dia que muita subida demais, muito calor, aí baixava aí com 120, né? E assim nós foi indo, uma média de 160 quilômetros por dia.
E o couro comeu. Nossa, vamos ver umas fotos aqui. Eu quero colocar umas fotos aqui. Deixa eu aumentar elas aqui. Vamos ver se fica legal. Pera aí. Vamos ver aqui. Devagar eu aprendo. Pera aí. Vamos ver. Vou jogar essa foto aqui onde que é. Silvão, fala aí. Essa daí foi que nós foi Brasil-Bolívia. Nós saímos de Cuiabá até em São Matias, na Bolívia. Nós fizemos esse pedal. Saímos às 5 horas da tarde do Três do Lagarto. Aí, 6 horas da manhã, eu cheguei lá na Bolívia. Nossa! Quem que é o cidadão aqui da direita? Esse daí é um policial. É, né, do Jefron. Com ele. Do Jefron, policial do Jefron. Pessoal do Jefron, Jefron, esqueci o nome dele lá, me perdoa aí, meu amigo. Porque Adenir, né? Ele é primo do Marcílio aqui. Ah! Do Adenirelli. Eu devo um grande abraço para ele aí. Brasil-Bolívia. Brasil-Bolívia. Nossa, maravilhoso demais lá. E essa aqui? Quem tá aqui no meio? Aí foi a chegada nossa, né? É, nossa chegada, é. Vocês foram pra Aparecida? Aparecida. Cara. Aí foi quando ela chegou na rodoviária aqui da Barra do Bugre. Foi muito legal aí demais esse pedal aí. Pedal da Fé. Pedal da Fé. Eu coloquei esse nome Pedal da Fé porque nós já temos sentido Aparecida, né? Foi alguma promessa? É uma promessa, sim. Eu fiz a promessa que a minha irmã estava com câncer, né? E pedi a Deus em primeiro lugar, né? E a Nossa Senhora que eu ia fazer esse pedal lá e que ela fosse curada. Aí eu convidei meu irmão, ele se dispôs também. E aí, graças a Deus, ela foi curada, né? Maravilha. E foi a maravilha que eu agradeço a Deus em primeiro lugar e Nossa Senhora Aparecida que deu essa benção pra gente. Amém. Amém. E aqui, foi lá em Aparecida. Ah, na frente, né? É a padroeira, né? Cara, e a hora que você chega no lugar, a perna não dói, não? Não tá o corpo meio que... Tem dia que a gente chega e tá cansado. Tem dia que você tá até desanimado da estrada, sabe? Fica deitado ali, naquele lugar. Olha... Por falar nisso, me conta a história pra lá em deitado. Que um dia você deitou e o rapaz aqui passou direto. Como foi? Eu tava na frente, né, pedalando, e eu tinha uma sombra, um ar bem lugar plano. Aí o Chico tava vindo atrás. Aí quando o Chico tava vindo, eu falei, eu vou descansar um pouco. Chico passou, ele não me viu, eu deitei na sombra, eu dormi, né? Naquele momento ali, eu dormi. Aí eu escutei só o barulho do pneu de creta dele. Oh, aquele barulhão passou pertinho de mim, eu tava deitado, dormindo, acordei. Quando o Bilher tava longe, aí eu corri e alcancei ele. Também pedalava muito, tá bom? Assim na minha frente, né? Eu mais velho que ele, né? Ia mais devagar, eu não percebia. Descansando lá, eu falei, ah, deve estar muito longe. Você olhou assim e falou assim, putz, se meu irmão tá pedalando pra caralho, né? E quando eu assustei, ele tava olhando pra trás. Mas ele tá... Ai, tá longe. Aí mais uma foto aqui. Mais uma foto, feita Aparecida. Taubaté, Aparecida. Aí tava chegando e se aproximando lá. E esse aqui, aí, é a história desse menino? Conta a história dele. Esse rapaz aí, da longa. Ele tava lá, né, tinha almoçado tudo. Fui conversar com ele, porque eu tava com uma bicicletinha velha, sem freio, sem nada lá. E ele tava indo lá para o Nordeste, era para a Bahia. Era Minas. Minas. Para Minas. É, e ele ia com a bicicletinha velha, uns trem amarrados na garupa dele, na bicicleta dele. E esse cara aí, eu peguei daí R$10 para ele comer, né? Aí eu... E esse cara pegou esses R$10 e depois começou a vir atrás de nós e eu, Chico, eu falei, Chico, vamos embora, acelerar. E nós aceleramos, ficamos com medo desse cara aí. Um cara novo, um molecão novo, né? E o Chico mais velho, falei, besta. Sabe o que esse cara tá lá dentro do saco dele lá, que uma arma, um facão, pra pegar nós. E eu Chico, vamos embora. E nós aceleramos, comemos, porque ele tava sem freio. E nós descia, ele tinha que ficar arrastando os pés no chão, no pneu, freando o pneu da bicicleta dele, e nós fazemos. E esse cidadão aqui, deixa eu mostrar aqui. Peraí. Deixa eu ver o negócio aqui. Estou controlando as imagens aqui, pessoal. É por aqui mesmo. E vamos lá. Vocês passaram algum apuro na estrada assim que vocês podem narrar pra gente?
Falar assim, puta que pariu, e foi perigoso. Foi aqui em Campinas, ali, foi de Campinas, né? Uhum. Que passava os caminhões ali, o asfalto ali não tem muito acostamento, um lugar para lá, tinha um lugar lá que não tinha acostamento. Uhum. E aí nós passava muito apuro ali, né? Que os carros passavam rasgando perto da gente. E a gente, com medo danado, não tinha por onde nós passar. Uhum. E nós tínhamos que passar ali naquela beiradinha, disputando com os carros na estrada. E graças a Deus, como Deus é maior, né? E ele caminhou nós, né? Pedia todo dia pra ele botar nós no bom caminho para evitar dos maus. Aí, e nós conseguimos. Cara do céu. Limeira, Campinas, São Paulo. Quantos dias foi daqui para Aparecida? Nós gastou 13 dias. 13? É, 13 dias daqui lá. É que nós passamos, né? Saímos daqui, né? Passamos em cidade que nós paramos, depois paramos lá em Iturama, em Minas, fomos para Minas, em Iturama, depois eu voltei para Araçatuba, que depois que nós desceu para a casa da minha irmã também. Eu tenho uma tia aqui em Iturama, né? Aí nós passamos na casa dela, visitar ela lá. Ficamos lá 2 dias, né? É, 2 dias. Aí fomos para a casa da minha irmã em Araçatuba, também ficamos 2 dias lá. É mais um dia, mais 3. Um dia. Não. Ah, 2 dias na casa da tia e 1 dia na casa do meu filho, da minha irmã, nossa irmã. É. Aí de lá nós descemos, descansamos um pouco, né? Que estava muito cansado, e nós descemos para Aparecida. Mas de pedalada foi os 13 dias, e mais os 3 dias que nós paramos. Ah, tá, você deu um desconto. E assim, lá pro lado de São Paulo, na hora que vocês falavam assim, ah, nós somos bem dali. De Mato Grosso. O que o pessoal comentava? O pessoal estava virado, como que é? Nós chegamos num posto lá para tomar um café, né? Falamos, vamos ali, senhor, parar ali. Quando chegamos lá, tinha uma van parada lá, né? E um ciclista, né? Aí já chamou, vem para cá, vem para cá. Puta merda, e no posto não tinha nada, né? Não tinha nada, ainda, infelizmente, não tinha nada, mas também chamaram. Os caras chamaram nós, tava com a van, né? Correu para lá, falou, não, rapaz, você... Tem aqui comida aí, vocês pegam água, fruta, à vontade aí. E os caras eram ciclistas também. É, ciclista. Tudo acompanhado assim, e van. Van, com caminhão cheio de comida lá, de fruta, né? Aí eu perguntei, nós perguntamos pra ele, ô, vocês vieram de onde? Ah, nós viemos de São Paulo aí, vamos... O outro falou da cidade lá, eu falei 200 quilômetros aí. Eu falei, ah, é, mãe, beleza, hein, que bom, né? Aí ele perguntou para nós assim, e vocês, vem da onde? Eu falei assim, ah, nós vindo aqui do Mato Grosso. Aí falou, Mato Grosso, assim, de Campo Grande, né? Ele falou, não, lá de Cuiabá. Puta merda. Aí começou a tirar o sarro lá do companheiro dele. Ué, você disse que ia fazer 200 quilômetros. Humilhação pro cara. Eu falei, não, vocês andaram quantos quilômetros? Ah, nós já andamos aí, já passando um pouquinho de 2000. Nossa! Ah, mas foi bacana demais. E assim, galera, eles fazem isso, mas não é na dor ainda não. Mas você pegar uma bicicleta aí, uma bike aí, e sair aí, é tudo planejado, né? Planejado. Tem que fazer exame médico, como que é o negócio? Eu fiz exame lá, fui lá em Tangará da Serra, fiz meus exames, pedi para a doutora, falei, doutora, e aí? Como é que você tá? Falei, ó, e aí, doutora, eu posso fazer esse pedal aí? Rapaz, com esse exame aí você pode até para os Estados Unidos aí. Vocês já pensaram em ir para os Estados Unidos aí, de bike já? O Calongueu, eu pensei sim, para mim eu queria na Argentina, né? É um sonho que eu tenho, né? Quero ir para a Patagônia, no Chile, né? Ali eu já fui de moto, né? Eu fui ter na Patagônia já de moto, fui no Ushuaia, né? E de moto. Então eu tenho vontade de fazer de bicicleta, porque eu vi muito ciclista para lá. Você passou em Salar, em Uyuni, passou por lá, onde é um deserto de sal e o céu reflete no deserto, que é uma coisa linda de se ver, né? Passei, é mágico. Salina, né? Só de Salina, né? Sal. Muito bacana, hein? Caraca, velho. Aí vocês estão vendo aí a foto aqui. Ele tá passando aqui já em São Paulo, né? É, São Paulo ainda. Aí. Aí, ó. Cara, tem que ter coragem, velho. É da Satuba, aí nós estávamos chegando na Satuba, na casa da minha irmã aí. Iturama, Minas, na casa da minha tia. Olha o Sivaldo Almeida. E esse cidadão aqui, você exerceu sua
É. Os seus dons profissionais aí do senhor, como foi? Isso, esse senhor aí parou aqui na Barra, tinha arrumado o carro aqui num amigo meu ali, o Abel, na Manda, Alta Elétrica Manda, né? Aí ele parou lá na estrada assim, ele contando a história pra mim, que tinha arrumado aqui na Alta Elétrica Manda. E ele parou com defeito, como é que ele falou no carro dele, e eu ainda fiz uma direta lá pra ele ir embora, chegar na cidade mais próxima que tava indo. Aí, para ele consertar o carro dele. Aí eu socorri ele lá, ele ficou muito agradecido e falei, vai com Deus. Eu passei por Simbora, eu estava atendendo ele, falei, vou te esperar lá no Porto Alencastro, lá no. Aí você não parou, não? Não parei nada, ele anda mais do que eu, falei, agora vou ganhar espaço. Isso, meu Deus. Aí foi lá e Chapadão do Sul. Né, os amigos lá que recebeu nós muito bem lá em Chapadão do Sul, o pessoal lá da prefeitura, lá, não me lembro o nome dele, é o cunhado do Gilson Neco, né? Neck. Um abração aí pro Gilson Neco lá, toda a família dele. Falaram isso, o Brasil inteiro tá vendo a gente aí. Com certeza deve estar vindo a gente lá, porque já mandei para todo lado. Obrigado pela audiência, não esquece de seguir o nosso canal, dá uma força aí, aperta o joinha, que o YouTube vai entender que você está gostando e vai abrir mais ainda a janela deles lá, o robô deles lá, vai abrir mais a janela para mais pessoa ver esse vídeo, né? Então, vamos dar uma força aí, não custa nada, só clicar no joinha aí embaixo aí, ó, e seguir. Se você não segue o canal e está gostando, dá uma força, clica lá em inscrever. Só fazer isso aí, apertou o sininho. De boa, tranquilo. Alto Araguaia, onde que é isso? A divisa de Alto Araguaia foi a divisa de Goiás. Alto Araguaia, a divisa de Goiás. Chega em Goiás, né? Tá andando pra caramba. Aí olha pra frente, vai ainda falta muito. Aí nós subiu, nós foi subindo na divisa de Goiás, não entramos em Goiás, né? Foi, aí subimos pra Alto Taquari. Então subindo, beirando a divisa de Goiás. Porque nós saímos daquela aí, estava falando ali as três divisas. Mato Grosso do Sul, Goiás e Mato Grosso, né? É. Ô, Jangada! Ah, Jangada foi logo aqui. Do pastel. É, a capital do pastel, né? Puta, irmão. Tem amigos. Que é aquele programa. Como que é esse programa? Você instala ele e aí ele... É na Strava, né? Strava. Uhum, que onde foi para ele faltou de marcar lá uns quilometragens ainda. Eu tinha feito lá, quanto fala lá? Ela quanto foi do Acre, lá? Né? 1.928 km que eu tinha rodado e tinha puxado. E você chegou nessas viagens, chega na Barra, no outro dia já tá pedalando de novo. Pedalando de novo. A média de quantos quilômetros você pedala por dia? Assim? Eu pedalo a média de 50 quilômetros. Por dia? Por dia. 50 quilômetros por dia. E eu pedalo 4 horas da manhã. Um pouco mais velho, não. 35. Eu é zero. Que louco. E, caraca, se torna um vício, né? Vocês estão em algum grupo desses bikers aqui? Tem, meu doutor. Qual que é o grupo? Pedal Bar. E quem que é? Tem diretoria? Como que é? Tem o presidente lá, é o Hermes. Um abraço aí, Hermes. E quem que é o? E o Hermes da Caixa Econômica. Ah, tá. E quem mais quer que tá lá assim? Não, tem 50 e pouco integrantes. 50 e pouco integrante? Minha nossa. Tem uma loja aqui perto da... Bike Mania? Bike Mania aqui. Como que é o nome do cara? É o Hermes que eu falo. Queria agradecer ele. Eu pedi uns negócios para ele. Ele prontamente me ajudou aí. Queria fazer aí, você que não tem uma bike aí. Tem a Bike Mania e tem também a do menino aqui, do frente Ataíde Carneiro, né, duas rodas, em frente à entrada principal do Colégio Júnior Mir. Você vai encontrar as bicicletas Bike Mania e Duas Rodas. Eu quero dar um destaque para esses dois, porque eles estão deram uma força muito grande para essa live acontecer aí. E um abraço também para todo mundo aí do grupo da Pedal Bar. Pedal Bar. Tem outro pedal?
Não, o nosso é só do pedal bar, né? Tem um pedal. Tem outro pedal. Trilheira aqui na barra. Trilheiro, né? Ambalife, né? Que fala Ambalife. Ah, então tem uns três já, né? Tem. Caraca, a galera tá pedalando pra porra. Pedal grande aqui, né? Gente sobrando. Olha o Chapuri. Olha o Chapuri. Chapuri é onde? É lá pro Nordão? No Acre. No Acre? É lá no Acre. Aí. Chapuri, é a terra de Chico Mendes. Chico Mendes. Terra da borracha. Fora Chico Mendes. Que um cara que ele falou pra mim assim, falou, Marcos, meu pai veio plantando manga, coco, do Nordeste pra cá. Ele pegou lá as frutas, guardou no saco e vinha comendo. Aí onde ele soltava o barro, o trem ficava plantado. Dá pra seguir a trilha com o pai dele, Pedro. O cara é piada. Chapuri, quem é esse cara aqui? É o Sesc, mano? É eu. É, hein, Barbixinha, verdade. Brasileia, assustei, não sei que era Brasília. Assis, vocês passaram perto de Brasília, já ou não? Não, nada. Passa não. É. Aí eu tava tomando caldo de cana pra dar um gás. Pai, caldo de cana dá gás mesmo, é porque ele fermenta. É. Dá sopa, energia, não? Não. Se eu tomar... Me dá energia, daí... É. Nossa... E o cidadão daí, aqui? E daí então, ele deu um rapaz que é casado com a. Com o pessoal que é do pessoal dos Miranda, lá ele é em Rio Branco do Acre. Eu passei na casa dele lá. Almocei lá com eles. Vou mudar aqui, aparecer melhor aí pra galera. Vamos ler aqui um pouquinho dos recados, cara, tem um monte de recado aqui, filho, olha só. Francis Ney apareceu ali. Caraca, tem meu filho, Cristionei ali. Esse é meu filho, Cristionei. Seu filho, um abraço aí, Cristionei Mamé. Aí, ó, isso aí é o meu pai. Outra. As linguagens desse povo aí que eu não entendo. Nicole Wakes. Nicole é uma amiga Francis minha Ney lá. Francis Ney ali, tá vendo? Meu filho ali. Zé Mário, trabalha no. Francis Ney, gente boa esse pessoal aí. Pedalou comigo domingo agora, ela. Pedalou comigo, eu e minha esposa, a Marlene. Nós pedalou com a Marlene entrou na onda também. A Marlene, nós fomos para. Fizemos Cáceres a Bolívia. Fomos até São Matias de bicicleta. Tem umas fotos aqui, pessoal. Vou mostrar aqui de um cidadão aí tirando umas fotos com as Chiquitas. Chiquititas. Vamos ver. Aqui a. Peraí. Rosimela Santana. Parabéns a vocês pela pedalada. Parabéns pelas pedaladas. Rosimela de novo. Francis de Mamé, meu filho. Um abraço aí. Ele mora onde mesmo? Sinop. Sinop. Abraço aí, meu filho. Sinop. Minha irmã também mora lá. Abraço, Valéria. Deus te abençoe. Deus abençoe o povo de Sinop, Barra do Buque, Itacará, Cuiabá, Rondonópolis, enfim, Mato Grosso, Brasil. Que Deus abençoe eu o quero mandar um Brasil. Pode ficar à vontade. Mandar um abraço pro pessoal lá de Sinop, que nós fizemos o Caminho da Fé. Pode ser agora? Pode ser. Rapaz, ó, meu filho Francis Ney, o Reginaldo mora lá em Cuiabá, mas fizemos o Caminho da Fé junto. Doutor Renato, o Sam... Luiz, o boiadeiro. Ô, meu amigo boiadeiro, um abraço aí pra você. E o Mauro, um abraço pra vocês aí. Ah, e quero mandar também um abraço também lá pro meu amigo Luiz de Brotas, lá no Caminho de São Paulo, lá em Brotas. Nós arrumamos um amigo, eu e meu irmão aqui. Irmão. E esse Leandro também arrumei lá no Caminho da Fé. Já quando eu e Sivaldo fizemos lá o Pedal da Fé. Lembra, Sivaldo? Aquele rapaz lá de Minas, lá? De Minas. Rapaz, um cara legal, rapaz. Você precisa de ver. Ele falou pra mim, quando nós fomos fazer o Caminho da Fé, nós fizemos o Pedal da Fé, eu e meu irmão. Assim, é. Aí chegamos lá, conversamos com ele e tal. Aí, quando eu fui fazer o Caminho da Fé, depois já dos 2 anos, 3 anos, ele cheguei lá, liguei pra ele, cara. Mas, olha, você precisa de ver. Ele foi com a família dele. Ué, uma família legal. Consideração, você... hein, cara? Puta, olha, eu fiquei, olha, até hoje, eu tenho até maior admiração pra ele. Já mandei o link pra ele, com certeza ele deve estar lá
assistindo lá. Gente fina, um grande abraço, meu amigo. Inclusive. E você continua essa pessoa boa que você aí, que ele falou para mim que precisasse dele para ligar para ele. E todos meus amigos, falou, passa para os seus amigos, que precisar de mim, estou aqui para atender. Olha, que bom, cara. É legal demais, cara. É difícil achar pessoas boas assim, mas quando você acha, tem que pegar e falar, com certeza. E agradecer. Com certeza. Ultimamente a gente só está na notícia de gente ruim, eita. Né? Quando você vê a notícia uma pessoa boa, um ser humano bom, a gente tem que... Tem que abraçar. Tem que falar, tem que... divulgar essas pessoas, divulgar, né? Divulgar, tem que... Nossa, é uma maravilha. Deixa eu mandar um abraço para minha esposa também, Marlene, minhas filhas, Isabela, Manuela, e o pessoal do Pedal Barra, dos Trilheiros, todo mundo, dos pedal. Ela inclusive do lado do Simvaldo lá, né? Tem a galera lá que faz o serviço que você fazia, eles ficaram lá. Quem são eles? Tem o Binha, quem mais? Ah, tá. Agora é o Binha e o Anderson. Lalá, o apelido dele. Pessoal lá, um abraço pra vocês também. Binha, Lalá. Os funcionários do Binha aí, os meus também, né? Que trabalha comigo, a João Luca e a Kathleen. Não vai pedir aumento, não, que eu conheço, não vai nada. E outra coisa, compartilha essa live aí nas suas redes sociais, no Facebook, nos grupos de WhatsApp, para chamar o pessoal para assistir. E, importante, gente, aperta o like aí, o joinha, e siga o canal no botão vermelho aqui, ó. Esse botão vermelho que tá vendo aqui, lá embaixo, tá lá, inscrever. Só apertar nele, nossa, maravilha. E assim, compartilha aí, porque vocês vão ajudar a gente pra caramba, meu. Pra caralho, né, como diz o outro. E Antônio Conceição de Arruda. Vai, meu grande abraço a todos vocês. Vamos ver essa dupla do pedal aí, Antônio Arruda. Ele é esposa, né? Ele é lá do... Irmão do Cazé, né? Do Arco Cazé. Irmão do Cazé. O cara não esquece mais do... Um monte de cara, não esquece os amigos. Ele serviu, esse Antônio Arruda, ele serviu o exército na minha época, que nós serviu junto, lá em casa, né? Exército é bom, né? E um grande abraço aí, Antônio, meu primo. Tá aí, Shirley Fátima, abraço pra Shirley. Marley, as lendas dos pedais de Barra do Bugre, olha, a moral. Marley, olha, grande Marley. Marley, é bravo, hein? Pessoal aí, obrigado, Marley. Pessoal do Pedal Barra. Um abraço aí, Pedal Barra. Olha a esposa minha lá, Hilde. Olha a esposa. Sua esposa? Olha lá, Hilde, esposa minha. Grande abraço aí, minha esposa. Nem vou mostrar a sua, brincadeira. Hilde Souza, boa noite. Estamos aqui assistindo as aventuras dos irmãos. Hilde, abraço, dona Hilde. Obrigado pela audiência aí, todo mundo. Antônio Conceição de Arruda, eu conheço esse nome, pai. É o Arruda que ele falou. A minha prima aí, um beijo pra você. O nome de guerra dele era Arruda. E ele faz uns amigos nominal lá, de vez em quando. Ele grava uns vídeos, passa lá no grupo fazendo 30 mil nominal. Eu falei, aonde que eu vou entrar? Ele é fera, hein? Fera mesmo. Destampa o rosto do Simvaldo, eu destampei, era a imagem que estava pegando. Obrigado aí, gente. A gente conta com vocês aí. Se tiver dando um erro aí, alguma coisa, avisa a gente aqui para a gente arrumar. Tá aí, Francis Lê de novo. Deu dor de barriga na estrada. Deu dor de barriga na estrada? Aí, ó. Ah, ela lembrou eu. Conta essa história aí, gente. Mas a dor é também não sair do banheiro na hora nenhuma. Não podia ir no banheiro. Rapaz, vou te falar pra você. Eu não gosto. Olha, não vou nem contar o resto, porque senão vai ficar fake, né, galera? É brabo. Olha o meu Wilson, lá de Campo Longo dos Parecis, também viciadaço. Quem? No pedal Leo, também. Sinta. Todas as conversas aí. Um abraço. Abraço, Léo. Abraço aí, Léo. O Léo também ajudou. Na divulgação. O Arruda de novo. Ei, Simvaldo, mostra a cara, mas não foi eu. Foi eu que errei. É o Calonga. É eu. Sinelza Azevedo.
aí em Chile. Arrumei. Aqui o meu mais, a minha mais fiel audiência, que é o Alex Ermita aqui, né? Toda live. Aliás, gente, toda segunda-feira a gente vai começar de novo com Sob Pressão. É do outro canal. Sob Pressão MT, o nome do programa. Então participam dois advogados e dois comunicadores. E a gente vai fazer o quê? Se sua cidade está dando algum problema, você manda um áudio para a gente pelo WhatsApp, que a gente vai colocar o teu áudio ao vivo no microfone aqui e vai ligar para o prefeito, vereador, para quem for, para saber da situação. A gente vai expor o problema e procurar a solução, procurando, perguntando para aqueles que são responsáveis por ajeitar a situação aí do cidadão, né? Então, não perca. Toda segunda-feira, a partir do dia 4, Sob Pressão, vamos seguir, vamos dar uma força. Se você tem problema no teu bairro, a gente já pode mandar o vídeo também, que a gente vai mostrar lá, vamos solucionar. É povo e político ao vivo no programa Sob Pressão, tá bom? E altas entrevistas também, entrevista não, vai ser mais sabatina. Se o cara que for candidato quiser, tiver coragem de se sujeitar às nossas perguntas, a gente vai estar lá também disponibilizando um lugar lá para entrevistar você, a gente vai perguntar e colocar o político na pressão também popular, que onde você vai poder fazer sua pergunta aqui pelo chat e ele vai responder, se ele puder, né? Porque todo político que está certinho aí, andando correto, ele não tem medo do povo, né? Porque eu sei um político que não tem medo do povo, ele anda no meio do povo ali, né? Junto, o povo vai abraçando, vai tal. Aquele que tem medo, ele não sai na rua. Então, se liga aí. Aí o Jean Piccoli também está aí, o Jean é um das pessoas que vão participar lá com a gente. O Dr. Gunder, Dr. Jean, o Cildo Cardoso e eu. Vai entrar um cara também, acho que é de Cáceres, mas ainda depende de confirmação. Continuando aqui, o Ermita aqui, nessa aventura deles, encontrei ele subindo a Serra de São Vicente. Ele foi me contando isso aí, encontrou você na Serra de São Vicente. O Alex. Alex, né? Eu acho que eu não falei aqui do... Fica à vontade, aqui espaço é de vocês. Do policial que mentiu para nós lá na estrada. Opa, vou contar aí. Quando nós chegamos lá em... Foi aqui em Mato Grosso? Não, lá em São Paulo. Chegamos em São Paulo, lá em Jaú. Jaú, a cidade, assim, muito acidentada, né? Aí esse Valdo descemos, subimos... Aí eu falei, puta merda, aí esse Valdo falou assim, ó, tá na hora de nós, o sol tava meio baixo, né? Tá na hora de nós caçar um hotel, né? Aí nós olhamos pra baixo, tá lá, falei, era uma caceira, cidade. Um hotel lá embaixo, né? Vai ser complicado, né? Eu falei, esse Valdo falou, não, olha, tem um policial ali, vamos lá perguntar pra ele. No posto tinha um pôr de gasolina. Pôr de gasolina, né, parado, né? Uhum. Aí ele falou, vamos lá perguntar pro policial. O sargento da polícia. Aí esse Valdo, né? Aí esse Valdo foi lá, de vizinho aqui, né? Falou, perguntar pro cara, né? Falou, não, tem um hotel aqui pra gente dormir aqui, porque a gente tá cansado e tal. Ele falou, um hotel aqui, porque você não vai dormir na cidade vizinha aqui? Dá no máximo aí 7 quilômetros. Aí eu disse, Valdo, o sol tá um pouquinho, meio altinho, um pouquinho. Ele falou, Valdo, 7 quilômetros. Daqui, rapidão, nós estamos lá, 20 minutos, 30 minutos, sei lá. Rapaz, andemos 7, andemos 10, andemos 15, andemos 20. Aí nós entrou para a esquerda. Deu mais 2 para dentro, 22 quilômetros. Aí chegamos lá, tinha dois senhores sentados assim. Um pouco de gasolina também. Deixamos o poço, né? Entrou na esquerda, né? Primeiro, né? Não, aí, o poço não entrou para perguntar se tinha um hotel ou não. Ah, é. Não, depois do que nós falou lá no... Então... Aí ela falou assim, não tem um hotel aqui. Ele falou, hotel? Não, hotel. Deu risada um pro outro lá, falou, não, aqui tem hotel não, a comunidade. E já estava escurecendo, né? Aí esse Val falou, tá, melhor já ser lá pro ponto de gasolina, né? Ele falou assim, aí ele falou assim para nós, aqui tem um motel ali no posto. Isso. Eu falei, escuta, vamos pro motel, nós vamos dormir no motel, nós dois. Dois irmãos, né?
Fazer o quê? Aí Ana falou, vai para o motel, o posto de gasolina de novo, outro posto. É. Chegamos lá, o cara falou assim, não, mas não tem nem ventilador, tem cama aqui, se você quiser dormir. Falei, não quero nem ver. Falei, tipo, tá indo andou. Aí ele falou, bora. Comeu um machinho lá. Né? É, ainda tinha um cara com a carreta, o cara falou, sim, a carreta funcionar, ele leva você de carona. Ele falou, nós não viemos para andar de carona, nós viemos para pedalar. Senão vai complicar, né? Rapaz, nós andamos mais 30 e poucos quilômetros para frente aí. Chegamos lá às 9 horas da noite, né? E a água, cara? A água era a serra da Petrovina, na Aquafurna, fala aí. Acabou a água, nós, quando nós subimos na serra da Petrovina ali, né? Aí, encontrei um tratorista lá, ele vinha com um trator, ele tava gradeando, gritei ele, me viu, cenei com a mão, erguei a mão, bati assim na frente do trator, e ele correu lá, e parou, e viu o que que nós queríamos, e eu falei, ó, eu quero água. Eu perguntei, não tem nenhum. Aí me deu uma garrafa de água Pepsi, Calunga, cheia, mas tava puro gelo. Eu fui até bater nela no sol, né, claro, tava um sol quente danado, e nós fomos com ela, que eu não tomava um golinho só. Um pouquinho para mim, um pouquinho para Checo. Diz que quando a gente tá muito com sede, não é bom beber numa vez. É, tem que beber. E água gelada faz mal, né, muito gelada. É bom beber água normal, né, na verdade. E para nós chegar, para nós deu 2.100 quilômetros, os 100 quilômetros foi justamente quando nós passamos de. Nós dormimos lá em. Depois da Araçatuba, lá em. Bauru. É. Em Bauru era para nós entrar à esquerda, né? Nós conversamos. Tava assim, conversando lá, nós passamos direto. Na posição lá, não adianta. Aí dava 50 quilômetros, eu já olhou desse policial, mentiu para nós lá. Né? Nós andamos 150, aí uns 50 e mais 100. 50. Puta, não, rapaz, aquilo foi te falar para você. Viu? Eu vou falar uma coisa que eu quero mandar mais uma vez um abraço aí. Explica aí como é que é, o cara comprou uma bike aí, quer entrar no grupo aí no Pedal Bar, como que ele faz? 50 pessoas. Deve ser uma maravilha, todo mundo junto na rodovia pedalando. Nossa, é show demais, cara. Mas não vai todos, sabe, cara? É sempre não. Quer não ter um compromisso em alguma coisa, nunca vai para isso certo. Vai também 20 e poucas pessoas, né? Eu acho que sai bastante, muito é 20. Aí vai sempre um batedor também, tá, né? Quando é que rodovia, né? Nós tenta pegar mais estrada de fazenda para evitar o. Né, por causa do movimento de carreta. Né? É perigoso. É muito perigoso andar de muita gente. Pode falar? Acho que o número que mais que eu vi assim, de gente que seguiu, assim, que foi muito bonito, foi o Brasil-Bolívia, né? É, Brasil-Bolívia. Né? Uma vez deu 100 pessoas. Né? Nossa, cara! Aí tinha bem organizado, tinha o coronel lá, o coronel, lembra o nome dele? Ibanez. Rapaz, um cara bacana demais, cara. Abraço pra ele aí. Ibanez, abraço pro Lipe Alvarenga, abraço aí para todo o comando aí da Polícia Militar do Estado de Mato Grosso, né? A galera arrojada aí, os heróis, né? Mandar um abraço também pro pessoal da Civil aí, que faz um trabalho sensacional para a nova delegada aqui do município, né? Um abraço aí pro pessoal também da Câmara, pessoal da Prefeitura, principalmente pros funcionários da Prefeitura Municipal, que trabalha pra caramba também, né? Enfim, todas as instituições e você, empresário, que acreditou em Barra do Burgos e acredita também. Um abraço pra você. Lembrando que a gente tem espaço pra publicidade aqui, tá? É baratinho. Você que quiser apoiar o canal, a gente tá aqui, tá? E um abraço também pro pessoal do Gefron. E deu toda a mão pra nós no Brasil Bolívia. O pessoal do Jiu-Jitsu estava falando que o Gefron participou lá do Brasileiro, né? E ontem a gente fez uma passeata com o pessoal que classificou no Brasileiro aqui da Barra. Os caras contaram que em Cuiabá, o pessoal do Gefron pegou e fez aquela fila de carro lá, e os caras em cima e o povo aplaudindo. É bom reconhecer, bacana, né, cara? O pessoal aqui da Barra, assim como vocês, que. Quando sai é vocês e Deus, né? Diferente do cara da van lá. Pessoal do Jiu-Jitsu aqui da Barra, abraço Marcelo Calão e família. E toda a menina também lá, a mãe da menina também que classificou, que trabalha no,
do Sicredi, que é patrocinador nosso aqui também. Um abraço a todos vocês. Parabéns. Eles vão daqui para lá, eles dormem no chão, cara, do ginásio, lá no tatame, lá, né? E vão de ônibus, mas vão. E traz o primeiro, o segundo, raramente o terceiro, mas já foram campeões mundiais, campeões estaduais, campeões do campeonato mundial que também tem aí no circuito chamado Abu Dhabi. Eles batem aí, tá? Né? E você quer fazer um jiu-jitsu, vai lá na Fênix. Os caras estão lá, eles dão aula para criança. Criança com aquela especiais, né? Crianças especiais dão aula, ajudam no desenvolvimento. Então, parabéns aí para toda a família, para todos vocês aí. É, continuar aqui, vamos ver aqui o. Aqui o Antônio Arruda de novo. Mas eu ouvi falar que para subir a serra eles seguravam os caminhões, é verdade? Não, mentira! Mentira! Nós paramos no meio da serra, a distanção, mas. A ideia do Arruda, nós estamos vendo essa. Arruda, vou contar uma história para você. Eu, na São Vicente aqui, eu peguei, e o carreteiro me deu sinal para mim, passou com a carreta escaneona, passou bem devagarinho, deu sinalzinho, fez assim com o dedo para trás, gruda aí, né? E eu pá, grudei na carreta. Ele largou para trás. Ele meu irmão para trás. Eu fui um bom pedaço, não vou mentir, só foi. A carreta devagarinho, né, na Serra São Vicente ali, falou, opa. Não, mas sombra ainda, dependendo do sol, ainda dá uma sombra. Eu esqueci de falar uma aqui, ó. Pode falar, cara, que é de vocês. Nós estávamos lá atrás da capital de São Paulo, lembra daquele, ali acho que é um, não sei se tem um negócio lá da, na onde faz represa para hidrelétrica, aí... Nós paramos assim numa matinha bonita lá, aí tiramos foto e tal, aí fomos, andamos acho que uns 10 quilômetros, aí cima falou, puta merda, esqueci meu óculos. Eu falei, opa, você tá doido, eu vou voltar lá, vou voltar lá, você tá doido. Paguei mais de 1.000 conto, meu óculos. Agora eu tô lascado de ficar aqui sozinho, eu não ia voltar com ele. Puta você merda, voltou, eu fiquei lá, ele pegou e voltou, cara. Aí tinha uma curva bem fechada, se larguei a minha bicicleta lá na frente, fui com medo de bandido, né? Aí voltei, fiquei como se tivesse em bicicleta, como se tivesse roubado lá. Aí a bicicleta ficou lá, né? Tá, se vai demorou, falei, puta merda, ia ficando tarde, né? Aí chegou ele, falei, ah, vambora. Fui lá, peguei a bicicleta com o pneu furado. Puta merda, se eu tivesse ficado aqui, tinha arrumado o pneu, nós já ia embora, né? Aí vai mais meia hora para pegar a bicicleta e pegar o pneu da bike. Vai dar arrumado. Eu não atraso aí, aconteceu com Deus. Ele trocou a câmera, né? E deixa para arrumar no hotel, né? Mas foi Deus que. Livre. E Nossa Senhora, né? Que. Né, segurou a gente, né, que eu não visse o pneu furado, que desse aquele atraso, né? É verdade. Eu agradeço a Deus. Amém. Amém. Obrigado, Deus, aí, pelas nossas vidas. Com certeza. Vanessa Garcia, minha irmã, boa noite. Godoy César, meus parabéns. E Godoy da Barral, claro. Boa, Godoy, assistindo hoje. Obrigado aí, Godoy. Rapaz, comentário pra caramba. Meu filho, parabéns, meu filho. Muito obrigado aí. Gustavo, peraí. Gustavo. Eu perdi aqui do. Onde que tava? Parabéns, Gilson Necchio. Alô, Gilson. Um abraço. Salve, um abraço aí, Gilson. E eu e Gilson, vou contar aqui. Eu e Gilson fomos para Santa Catarina subir a Serra do Rio do Rastro. Eu e Gilson, lá em Santa Catarina. Nós subimos a Serra do Rio do Rastro. Aquela né, serra, aquela Falou, serra Deus. Que é cheia de curva, assim, que você, os caras tiram foto dela. Essa daí, essa. Puta que pariu. E eu subimos ela lá. Vocês subiram ela, né? Eu e Gilson. Puta merda. Fomos lá pedalar. Isso era o sonho dele. Falei, aí ele me chamou, convidou eu. Falei, vambora, Gilson. Mas não, peraí, vou botar aqui, não. Peraí, vou botar aqui pro pessoal. É Serra do Rio de Rastro. Serra...
Do Rio do Rastro, né? Rio do... Rastro. Vou falar do Rio do Rato. Rio do Rastro. Eu quero mostrar aqui, o pessoal ver para ter uma ideia aqui, ó. Peraí. Olha aqui, gente. Essa daí. Olha aqui, peraí. Peraí que eu vou mostrar aqui. Eu quero pegar aqui, ó. Esse. É, que só um pouquinho de paciência aí. Vou mostrar para vocês aqui, ó, o que que é a imagem aqui do compartilhar a tela, tal coisa e tal, janela incrível do Chrome. Serra do Rio do Rastro, compartilhar. Dá uma olhada aí. Essa aí é a Serra do Rio do Rastro, cara, é impressionante. Vocês subiram isso aí, quanto tempo? Como foi? Eu e o Gilson subimos ela aí. Foi rápido subir. Caraca, velho, parabéns. Vamos continuar aqui. Antônio Arruda de novo. Francinei Mamedes. Eu, Boa Vista, Roraima, na visão. Obrigado aí pela... Abraço pessoal de Roraima aí assistindo a gente aí também. Arruda. Vanessa Garcia, o Simbaldo está escondido atrás de uma tela... Está mostrando as imagens. Obrigado, irmã. Já amei. Vocês levam os pastéis de jangada com matula? O quê? Leva o quê? Não, mas comemos lá. Pastel da jangada com matula. Nós levávamos era sardinha de matula e bolacha. De sal. Aquela, bolacha de sal, aquelas tabletinhas. Água e sal. Nós macetava ela, botava no meio de sardinha e comia. Putz, era a nossa comida. Ah, fizemos também, o Calunga, eu e meu filho, o pessoal lá de Sinop, fizemos também o Caminho da Fé. A serra lá, mais temida lá, tá no YouTube também aí, a Luminosa. Serra Luminosa. É, pode pôr a Serra da Luminosa aí, que você vai ver aí, do Caminho da Fé. É Minas, acho que é em Minas. Rapaz, é Serra da Luminosa aí, olha. Serra da Luminosa, vamos ver aqui. É coisa pessoal, de lá, viu? Vai compartilhar essa live aí nas suas redes sociais para ajudar a gente a divulgar aí. Aqui, cara. Serra da Luminosa, cara, é coisa de louco. Puta que pariu. Olha, você parece que você vai empinar para trás. Eu nunca vi, é chão, é terra. Na terra. Olha, você precisa de ver, é uma coisa maravilhosa lá. Muito parente. Muito bonito lá. Muito legal demais lá. Aí, olha, você precisa de ver como que é. A pessoa não tem uma explicação, cara. Você tem que, parece que você tem que estar lá para você ver. É coisa de novo. Nossa, cara, eu fico impressionado, porque assim. Brasil tem uma vasta, né, opção aí. Nós descemos uma serra lá, ô Calunga. Olha, deu 23, eu não me lembro o nome dessa última serra, que nós desceu, de descida. 23 quilômetros. A Luminosa, se não me engano, é 14 quilômetros subindo. Nossa! Não, é. Pra você ter uma ideia, deu 8 mil em 320 quilômetros, deu. Praticamente 9 mil de elevação de altimetria. Impressionante, hein? Não, tem perna, porque... Você tem que dividir. Você tá aqui, Dani? Hoje eu tô com 61. Aí, galera. Ano passado eu fiz. 60... Você tá eu, hein? O cara bom, hein? Tá com preguiça de andar. Tem a Chucuta aqui como exemplo. Né? 61 anos, tá no pedal aí. Pedal lá no Brasil inteiro, tá aqui o Simbaldo com 72. 55, rapaz. Vai compartilhando a live aqui nos seus, suas redes sociais aí. Vou chamar aí pro papo aí. Vamos compartilhar aquelas fotos. Essa aqui é a Serra da Luminosa que você mostrou. Tá aí? É uma coisa de novo. É. Muito até aí, olha. É. Lá na Serra do. Na Serra do. Eu esqueci o nome da serra lá.
Mas agora eu não me lembro. Puta merda, deu um branco aqui. Não, lá em Minas, lá no... eu não me lembro mais, esqueci, de onde eu passei do almoço lá, pro pessoal, eu, como eu sou o mais velho, né, bicicleta mais simples, mais ruizinha, eu na frente, né, e o pessoal atrás, né, e eu falei, passei do almoço, esse cara para trás, falei, puta merda, e agora? Ainda bem que nós tínhamos um guia lá que tava acompanhando nós, né, eu falei, ah, vai trazer o almoço aqui, nem possível, de repente ele chegou lá, pá, com a marmitinha lá, senão eu tava lascado, aí subindo aquela serra tudo com fome. Cara, a tal da fome, ela é foda, mas a doida, sede, ela desgraçou essa gente mesmo. Eu já subi uma serra a pé aí, ali, quase. Nós fomos resolver um probleminha que deu lá, numa divisa lá, de umas terras, e eu fui acompanhar um amigo meu lá, pra dar um tipo de, assim, de segurança, né, tem que ir com o cara junto. Nós subimos essa serra lá pro lado de Nobres, lá, subimos, andamos em cima dela, chegamos num lugar lá, casa do cara, tudo queimada, meu, não tinha mais ninguém lá. Aí acabou a água, voltamos, descemos, tipo, lá meio que no meio da serra, eu vi uma casa, falei, é lá que eu vou bater. 7 horas da noite, já tudo escuro, cheguei lá. Quero água, tô com sede, eu quero ver com a água lá. Nem estranhou nada, mas Deus o livre. Ah, lembrei a serra lá, Serra dos Lima. Serra dos Lima, que estado que é? É lá em Minas. Nossa. Vamos continuar aqui vendo as fotos aqui? Vamos aqui, o pessoal gostou das fotos, cara. Compartilha aí, gente, a nossa live para ajudar aí, ó. A gente faz aqui com tanto amor, com tanto carinho para vocês, né, para contar histórias aí, exemplos, né. Nós temos aqui, falando você desse pessoa aqui, Rio Branco do Acre, né? É, Rio Branco do Acre. E quem que é essa família aqui? Deve ser o pessoal dos Miranda. Dos Miranda? É. Ah, os Miranda da Barra? Da Barra? É. Caraca. É da irmã do Chalega. Ah, sim! Legal, abraço aí. Pessoal do Xareca, foi um amigão do meu pai. Pessoal da Venezuela, venezuelano, estava passando de moto. Aí fui conversar com eles lá num posto de gasolina. Sim, umas ideias. Já peguei os telefones deles. É. Nós somos amigos agora no zap aí. Aí. Fronteira: Brasil, Bolívia, Rio Branco, Boca do Acre. Retorno não. Divino do Acre e Rondônia. Olha aí. Aqui, abraço, Turco. Abraço aí, Turco. Valeu, Turcão. Obrigado pelo apoio, Turco. Os calói aí, né? O Turco Calói. Abraço. Esse legal pra mim todo dia. Que dia que esse irmão vai passar aqui? Eu falei, calma, rapaz, vai passar aí. Eu já posso tomar um forno. E aqui, Zinho, aí a balsa do Rio Madeira, né? Atravessava lá, agora já tem a ponte, né? Ah, é, Bolsonaro construiu a ponte lá. Só uma pergunta, quanto que é para passar nessa balsa aí? Bicicleta? Não, bicicleta não paga nada. Paga lá no mesmo lado. Aí, aqui a ponte. A ponte está sendo construída, ó. Olha, que é isso aqui? Ele é lá perto do Rio Madeira, lá, onde que fez aquela novela antiga lá. Eu não lembro o nome daquela mulher. Eu também, pela novela, não sou bom. Conferir aqui para ver se tá. O pessoal gostou de ver as fotos. Olha, locomotiva, sob pressão, não esquece aí, segunda-feira, 7 horas da noite, sob pressão, vocês vão gostar. É a locomotiva aí, ó. É, legal, hein? Que rio que é esse? Rio Madeira? Não, não é Rio Madeira, não. Camané tombada, passei lá. Deu ruim pro cara aí. Hilux? É um Hilux. Hilux. Falei em inglês. Aqui é Josi. O quê? Paraná? De Paraná, né? De Paraná. Tá chegando de Paraná aí. Caralho, ainda bem que tá placa aí, 80 km por hora, se brincando, gente.
Eu amo PVH. Porto Velho. Porto Velho. Olha o Graxinha aí. O irmão do Graxinha, o Gilvan. Gilvan. Oi, Gilvan. Um abraço, Gilvan. Valeu, Gilvan. Pra Gilvan e Graxinha também. Graxinha. É, irmão Graxinha. Graxinha pro Cotó, Graxinha. Bem-vindo a Itapuã do Oeste. É pra lá também? É, Rondônia, né? É. Olha essa casa. Ele já faz o caminho pra casa. Visada cheia. Itapuã. Rio Branco, vocês sabem? Deus do céu. Olha, opa, e essa aqui é onde? Arquemes. É. Olha, pô, lá gosta do rodeio. Porto Velho, Mito, Cacaulândia, Jaru. E o cidadão? Aí um motorista da Triunfo, eu tava parando para comer, ele tava lá e nós almoçamos juntos, né? Mas ele passa na sua empresa aí? Ele daqui é. Rapaz, o mundo é pequeno, né, cara? Você tá no é muito pequeno. Carcanhar do Judas. Eu morei em São Paulo, com 2 meses começaram a me chamar de Calunga lá. Aí fui ver o cara lá, era primo do juiz, um dos caras da loja que eu vendia, era primo do juiz que estava aqui na barra na época, e ele ligou no fórum pra saber de mim, ainda bem que todo mundo falou bem de mim. Tanto é que o cara lá falou a sua compra dele, a maior loja lá da Duque de Caxias, lá no centro de São Paulo, perto da Praça da República. Só compra dele. Só não compra dele se ele não tiver. Eu falei, mas tô fofo. Nossa, bom. Aí ficou bom demais pra mim. Graças a Deus. Abraço, pessoal do fórum, doutor Silvio aí, doutor Aron aí, pessoas corretíssimas. Já fiz um vídeo aí, se procurar no canal, com o doutor Silvio. Queria fazer com o doutor Aron. Doutor Aron deve ter uma cara de história, porque ele foi policial civil em São Paulo. Nossa. Né? Tem história. E dia 29, dia 20, se não me engano, mês que vem, tem a live com o doutor Mário Colo, desembargador Mário Colo aí. Não perca não, viu? Muito importante. Eu estou produzindo conteúdo para vocês. Pimenta Bueno, olha aí, cara. Coca-Cola tem tudo quanto é lugar. Não beba Coca-Cola. Não, você deu que conheço, parece. Eu daqui da barra? Daí Vilhena. É o dono da bateria Zoc. De Vilhena. Rapaz, ele parece mais que aquele cara que foi secretário aqui na barra. Na é época. Pai e filho aí. Olha, cara. Parece que é do Link lá também, né? Pois é! E pegaram o almoço, minha, e daí tava vindo de São Paulo esse cara aí, ó, com a bicicletinha velha, ó. Diz ele, falou pra mim. Tô vindo de São Paulo com uma cachorrona ainda atrás, o cachorro. Ah, mas será que tá queimando o campo, não? Então, ele falou, né? Ele é doido, muito mais. Tem gente doida aí que se encontra na estrada, coisa de louco. Aí, cara, dentro dessa mata aí, ó. Foi onde que eu dormi um sono aí, 2 horas de sono dentro dessa mata aí, ó. Parece que eu joguei lá. Não, foi lá em Rondônia. No de Rondônia. Caraca, lá em Rondônia não tem animal, não é perigoso, não. Sei lá, eu dormi, tava com sono, me deu uma tontura em mim, sabe? Eu tava sozinho, tava fraco, sem comer, esqueci de comer. E eu fui andando, né? E quando chegou no ponto aí, era mato, desolado, eu parei lá e me deu uma tontura assim, de repente pagou meu olho, se fechou, e de repente eu levantei de volta e eu comi, né? Aí eu já corri, abri uma sardinha com bolacha, comi. Aí eu falei, ah, já tô cansado aqui, eu vou parar aqui, bem tempo que dentro da mata ali. E dormi 2 horas de sono aí. 2 horas dormindo dentro dessa mata aí. Olha que o corpo pede, não tem boca não, mas me fala a emoção de chegar lá em Aparecida, cara. Nossa. Eu já fui lá, eu sei como que é o ar. Como olha, eu não vou mentir, cara. Eu chorei igual criança. É. Nós choramos, né? Você tá louco, cara. Choramos juntos lá. Abraçamos lá e olha. Não tem explicação, viu, Calunga? Isso é uma coisa, uma emoção que
você fica assim que você não sabe nem o que que você vai falar. Primeiro é porque a gente conseguiu chegar de bicicleta, que a gente nunca tinha saído para lado nenhum, né? Eu sempre tinha sonho de andar para longe de bicicleta, né? Então, aí quando você chega ali, você chora. Não, você chora. Só de você contar aqui, a gente já fica emocionado. Olha, tem vocês lá, amigo, lá. No caminho da fé, eu senti uma emoção com o meu amigo Mauro, lá de Sinop. Eu vi ele, ele sentiu a mesma emoção minha. Ele até é protestante lá. Não. Ele chegou lá, ele chorou. Ele chorou, tem vídeo gravado. Rapaz, eu fiquei olhando assim, falei, Mauro, a mesma emoção que eu tive, cara. Se toca em você, é um campo de, assim, bastante energia, entendeu? Muito forte a energia. Mandar um abraço lá para o meu amigo Mauro, lá de Sinop, de novo. Olha, fiquei emocionado junto com ele. É uma maravilha, coisa, né? Alcançar uma graça divina, assim, para alguém que está... Não, é... Né, que é a hora que fala essa doença aí. Nossa. Inclusive, já me falaram que até tem cura. Essa doença aí. E tem gente aí que manda no mundo, pisa em cima, né? Aí. Mas você alcançou uma graça de lá de cima. Né? Não tem. Aí, Cardo, Calunga, eu cheguei em Comodoro, era 8h30 da noite, cara. Falei no espetinho, comi 4 espetinhos, só tava morrendo de fome. Você comeu 4? Qual que é o nome daquele espetinho que tem ali perto do Porto Santo? Aí, ó, atum. Eu comi muito atum na estrada. Atum, moço. Com bolacha. É do... Aquele espetinho perto do Posto 3 ali. Nanico? Nanico. Um abraço aí, Nanico. Eu comi 16 espetinhos lá no dia. Meu Deus do céu. Espetinho que ele é muito gostoso. Aí, ó, tomando água quente. Aí, a gata, Pet. Ué, tá morreu uma anta aqui. É. Mas, a anta... É, morte, é, acidente. Carro bateu, foi antes, né? Ou depois da presidência? Ah, não, como? Desculpe. Olha o zóio no fundo do cara, né? Aí foi ali na... Depois dos índios ali, o Rio Papagaio. Eu dormi aqui, essas cabaninhas lá pra dormir. Essas casinhas. Eu dormi lá. Que estado que é? Ali depois de Campo Novo, né? Ah. Ali o Papagaio, Rio Papagaio, que estava. Aí o argentino, esse argentino sempre passa aqui na Barra. Esse... É argentino, ele passa aqui... Agora ele não passa mais não, porque vai estar crise lá, os caras que tá lá em... Não, ele tem São Paulo. Tem São Paulo, não volta mais para Argentina. E tá descendo para cá, logo ele passa por aí. Mas ele botar a garupa, não, agora eu vou na garupa. E a parada dele é lá em casa. Já vai lá pra casa. Sei. Ah, você é seu amigo já. Que amigo, já tem uns 5 anos. Compartilha aí, galera. Isso aqui tá 5 anos com esse argentino na estrada. Eu conheci, conheci ele aqui uma vez, aí na estrada encontrei lá, né? Lá no Rio Papagaio. Até eu paguei uma janta pra ele lá. Nós jantamos junto, que tava sem dinheiro. Ainda eu paguei a janta. Se eu pagar, pra mim eu como. Eu falei, opa, vamos comer junto. Quer dizer, eu tô sem dinheiro, né? Ajuda aí. É bom, cara, assim, quantas pessoas, né? É mal demais isso aí. Aí, ele é nos índios lá, ali no Campo Novo. Campo Novo. É. Rio Verde. Aí eu comendo isso aí. Angá. É Angá que fala? Angá, né? Angá, né? Comi tanto Angá aí. Algodão. Algodão. É. Campo Novo ali. Pra onde que vai tanto algodão assim, cara? Então... Campo Novo parecia. E aí é brabo, Calunga. E tinha um vento esse Campo Novo, você pegar ali, foi que você subir a serra ali, é um vento esse Campo Novo. É porque é plano, hein, cara? Plano, pra você chegar esses 40 e pouco quilômetros aí, meu amigo, pra você chegar. Caraca, velho. A gente tá conversando aqui com o Simbaldo Schuder, ele estava narrando pra gente as principais aventuras dele aí, nessas idas e vindas aí de bike aí pelo Brasil. Já correram Rondônia, Bolívia, Aparecida do Norte, lá em São Paulo. Enfim, os caras em 5 anos aí são mais de 100 mil quilômetros rodados. Né? Considerando que a gente fez a conta aqui por ano, anda 20 mil quilômetros. A gente fez a conta de 2015 para cá, né? E eu, Calunga, eu comecei, na verdade, comecei a pedalar. Comecei, né? Aqui na Barra, foi em 2007. Eu comprei a bicicleta.
Aí eu comecei rodando, né? Eu dava assim, média de 4 quilômetros por dia, né? Aí eu pegava minha filha, botava eu tinha a cadeirinha, botava na frente ali a Isabela, subia essa subida do Salles. Putz, ali cara, tua filha entra na faculdade, né, velho? Passa rápido demais. É, então, hoje ela tá com, vai já para 18 anos agora em novembro, tá com 17 ainda, né? Vai, novembro já vai completo 18 anos. Jesus, amado, passa rápido demais. Muito. E eu, assim, também, né, Calunga, eu passei um... eu tive de operar, eu tirei um pedaço do intestino meu, e eu tirei 38 centímetros do intestino grosso, né? Eu fui na igreja, minha irmã, a Júlia e mais outras amigas dela, levou eu lá, chamou um dia lá para fazer uma oração para mim, lá na frente do sacrado, né? Eles fizeram oração para mim, daquele dia para cá, nessa oração, cada um botava a mão na cabeça de mim, outro botava no peito, outro no ombro, mas não fiquei olhando para a cara de ninguém, quem estava por tamanho. Eu falei para minha irmã depois, que aí eu fui para Rio Preto, né, que eu estava tomando química lá, eu tomei 12 químicas, foi 6 meses de química. Aí eu falei para minha irmã que tinha uma pessoa que estava com a mão no... Eu fiquei até emocionado, cara. Deus é bom, cara. O mais importante é assim, você tem uma história de superação, né? Vocês são fiéis a Deus aí, independente de qualquer religião. Deus quer o seu coração, quer a sua fidelidade a Ele, quer que você dobre, quer que você derrama lágrima como o Sivaldo está derramando aqui, em agradecimento ao milagre. O cara passou aqui por uma situação, vamos dizer assim, grosseiramente falando, bem filha da mãe mesmo, de saúde, né? Agarrou o homem lá em cima, Deus move as pessoas aqui embaixo para orar pelo cara, e Deus age. Aí eu já vi milagre de pessoas que tinham o braço assim, nunca tinha conseguido abrir o braço, né? Chega uma mulher com muita fé na frente de dezenas. Ele assim, o Deus, cura o braço dele. Rapaz, na hora o moleque soltou o braço assim, ó. Ele se assustou e saiu correndo. Porque ele se assustou, ele nunca tinha abrido. Então assim, eu já vi vários milagres, eu sou testemunha viva de que Deus é insuperável, não tem comparação. Ele nos criou, Ele coloca nós embaixo, em cima, Ele nos ensina, Ele deixa as coisas acontecer, tanto é que nos deu o livre-arbítrio, né? Quando a gente caminha para o caminho errado aí, Ele fala, deixa Ele. A hora que Ele se quebrar lá na frente, eu dou um socorro. Ele é misericordioso, né? Por mais errado que a gente faz as coisas, Ele sempre está lá e não larga, bom, a gente larga. É verdade, mas Ele não larga a gente, não. Falando pra você, então, tava continuando a minha história aí, Calunga, eu peguei, e aí minha irmã com a mão no ombro, né, aquela mão tava queimando assim, sabe, eu sentia queimando, e eu abaixava, queria torcer o ombro para um lado, assim, para que aquela mão saísse do meu ombro, né, parar de queimar, então aí... Queimava. Aí eu falei pra minha irmã, né, depois falando pra ela, eu tava assim, com a mão, tal lugar, aí ela falou assim, era eu, minha irmã Júlia, aí ela... Tava com a mão no meu ombro e eu contei a história para ela, né? Eu falei, nossa, daquele dia para cá eu recebi a cura, sabe? Só quem passa para saber essas coisas que a gente tem no fé, a gente tem cura de todas as coisas. É, porque a fé é muito boa, né? Você tem que ter muita fé, ter muito pensamento em Deus, né? Em primeiro lugar, porque olha, cara, o que eu passei, não desejo para ninguém, olha. Eu fiquei curioso, e graças a Deus hoje, e o Pedro, que ainda falou para você, né, já pedalei, que não foi para o Acre, fui para São Paulo, né, e graças a Deus, cara, eu pedalo aí, eu só quero, qualquer lugar que chamar eu vou também, se precisar de mim, assim, falo assim, vamos fazer uma volta aqui, perto aí de uns 500 quilômetros, querer, eu topo, sabe, porque assim, é mais rápido, né, também a pessoa quer treinar, dá uns, brincar com a gente, sim. Dar umas pedaladas de... Aí eu topo, porque é bom demais, cara. Porque se vir essa cura, eu faço demais pela minha saúde também, sabe? Que eu mudei minha
minha alimentação bastante, sabe? Fico bem, né? E quando eu dou conselho para os outros também, eu falo a mesma coisa, porque é o que a gente quer, né? Então, falando na fé, quando eu e o Sivaldo fomos lá para Aparecida, né, fazendo o pedal da fé, que eu coloquei o título de pedal da fé, eu saí daqui, rapaz, quando chegou ali depois de Jangada, me deu uma dor no joelho, cara. Aí eu não falei nada para Sivaldo, eu fiquei muito triste quando cheguei lá em Cuiabá, com a dor no joelho que eu falei, meu Deus. Eu só pedia para Deus que não travasse o meu joelho, que a dor eu resistia. Eu vou resistir. Foi 5 dias, cara. Sério, mentira nenhuma. Depois, lá na frente, eu falei para o Sivaldo, não tem uma pomada? Ele disse, não tem uma pomada. Eu comecei a passar a pomada. Com 5 dias, a dor sumiu. Graças a Deus, foi na fé. Na fé. Tenha fé, meu irmão, tenha fé em Deus. Fé. Não importa a religião, não. Não importa a religião. Vamos continuando aqui, eu estou reparando que nós estamos com 1h10. Passa rápido, né? E a câmera, a minha câmera, ela tem a bateria suficiente para 1h15. Eu vou ler aqui, ó. Se cair aí é porque terminou a live, tá? Mas fica aí, então, deixa eu falar aqui também. Quero também agradecer a todo mundo que assistiu aí, nós aí, né? Agradecer a minha família também, Marlene, um beijo. Tá? Minhas filhas. Um beijo para vocês aí, todo mundo aí, do Pedal Barra, do Trilheiro, Ambelife, todo mundo. É, também, então, vou agradecer aqui minha esposa, meus filhos, né, Francisnei, a minha esposa Hilde, Francisnei, né, que mora lá em Sinop, o Cristionei está aqui com nós, meu netinho Joaquim, um grande abraço para ele, as minhas noras, a Renata, que está lá em Sinop, um abraço aí, Renata, e a minha nora aqui, a Sara, quase esquecendo. Aí, Sara, um grande abraço para você aí, seu pai, o tiozinho, a Júlia. Um abraço para todos vocês aí. Eu estou passando aqui os comentários aí do Remilson, Cristioneiba Mendes, Tânia Mendes. A Tânia está aí também, a Tânia está lá viva. Tânia pedala, hein? Ela pedala. Gilson Neckel. Aí, um abraço, né, Sandri. A vocês aí, meus irmãos, amigos. Eu gosto de uma amizade, cara. Eu gosto de conversar. Eu agradeço a vocês aí que estão dando uma força para os dois aí. Vocês acabaram de ver aqui o testemunho de fé desses caras, né? De vida, o que eles passaram. E eles se apegaram a Deus lá de cima. Então aí. Um abraço para todo mundo aí, meus amigos, quem não é amigo também, que Deus abençoe vocês. Eu também, eu tirei um pedaço do pulmão também, falta um pedaço do pulmão que foi tirado. Eu operei no 2010, eu operei do pulmão também. Nossa, cara. Aí o Sivaldo aqui passou maus bocados aí, né? Uma doença aí e graças a Deus tá aí, vivo, forte. Dando exemplo e falando aí para todo mundo, ó, levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. E vamos pedalar, né? Fé em Deus, moçada. Vamos pedalar. E pedalar, não pode ficar com a bunda no sofá, não. Aí, ó, orgulho de ser amigo desses caras. Grande abraço, parabéns. Ô, Gilsal. Gilsal. Um abraço pro meu sogrão Chicuta. Sara, ô, minha nora, um grande abraço. Anderson Silva pergunta sobre qual era as refeições que eles faziam durante o trajeto. Já falaram aqui, né? É, né? Falou, cara. Nossa, dá um era mais sardinha com bolacha. Mas no restaurante, pau caia foi. Escondava. Alessandra da Silva Lima, parabéns. Show, galera bruta, forte, parabéns. Oi, Chicuta, Gustavo. Gustavo, olha aí, ele, gatinho. Estamos aqui assistindo você. Abraço. Daniele, Anderson Silva. Manda um salve aí, Chicuta. Olha, Gustavo. Salve aí, Gustavão. Não é para qualquer um que vai para São Paulo de bike. Tá aí, Sérgio Miranda. Manda um salve, já mandou. Já mandou. Tá aqui. Kira. Kira, 22.
Eu conheço 22. Que é o número do rapaz que vai ganhar os próximos aí. Da onde? Qual que é? Muito bom. Joemil. O bate-papo. Um abraço pra todos. Um abraço, Joemil. Joemil Domingos, boa noite. Quero dizer que sou fã do grande mestre Valdo Pires, o cara, pai, amigo, irmão e parceiro que Deus colocou em meu caminho, que muito me ajudou. Deus te abençoe grandemente. Foi amém. Funcionário meu. Um abraço, Joemil. Cristianei Mamedes, parabéns, meu pai, meu tio. Meu filho. Cristianei. Alô, Cristianei. Leandro Oliveira, conheci ele chegando em uma jornada até Aparecida. Olha o Leandro, rapaz. Aí, esse é lá, na, que encontrou lá na Aparecida, rapaz. Esse é lá de Minas, lá. Nossa, aí, parabéns, Leandro. Um grande abraço, meu amigo. Puta merda, cara, ele assistiu. Olha o Buda. Ele mandou um salve amanhã. Aí, o Buda. Muito bom bate-papo aí, abraço a todos. Segunda-feira, dia 4, Buda na área aí, sob pressão aí também. Nossa, cara, agora eu fiquei admirado. Que Evandro Faria. Chicuta pode fornecer um bom Evandro colesterol. Pode fornecer um bom colesterol pro Turco Calói. Alô, Evandro, um abraço. Luiz Carlos Colari Bracão, boa noite, Bracão. Olá, Bracão. Bom demais ainda, vamos andar com ele. Olha. É, Bracão vai dizer que vai andar com ele. Bracão. Minha esposa, Ildes, abraço Ildes. Aí, mulher. Puta, fala quando que você ganhou meu o amor. Onde vocês pausaram. Fala o quadro que você ganhou. Ah, rapaz, lá na divisa de Minas, lá com o Mato Grosso do Sul. Ganhei um quadro. Olha, você vê, as pessoas que hospedavam lá recebiam um cupom. E o cupom concorria durante o ano todo. E eu fui o sorteado, cara. O quadro. Tá lá no salão, né? Boa, rapaz, olha, coisa de louco, velho. Olha, um grande abraço lá pro pessoal de Esqueci. Ah, lá do Acre, esse pessoal aí. Boa, um abraço. Oi, do Acre. Ela é prima da Marlene. Da minha abraço filha. Aí, Acre. Minha prima também, né? Opa! O Negão! Manuela, minha filha. Beijo, Manu. Alô, minha sobrinha. Quando o Cipó dá risada minhas palhaçadas, eu já ganho dia. Olha lá, meu filho, minha irmã. Meu pai, Manuela. Manuela Guedes Pires, parabéns, meu pai e meu tio. Gustavo. Minha irmã, meu. E aí? Minha irmã, um grande abraço, minha irmã. Gente, você vê a simplicidade. Olha lá, Gersi, minha irmã também. Grande abraço, minha irmã. Eu vi bem impressionante. Ele tá aqui, você. Nossa, cara. Eu vou comprar um trem pra bater essa. Direto da tomada. Desde que vem. Aí não para essa bateria. Nossa. Aqui. O orgulho deles. Aqui. Que olha só. Meu sobrinho. Gersi, parabéns, meus queridos irmãos. Gersi, minha irmã. Uma hora e 18. Deus está ajudando a bateria aí. Não sei como. Deus é bom. Eu falei que Deus é bom. Deus é grande. Deus é bom, olha, Deus. Então, gente, assim, eu fico muito feliz. Foi um dos melhores bate-papos que eu tive aqui. De live, tudo assim. E respeito aos outros também. Mas é muito interessante falar das aventuras, né? Que a gente não... Eu sou privilegiado. Eu queria saber qual meio de comunicação que já entrevistou os caras que andaram mais de 100 mil quilômetros aí e tem história para contar, exemplo para dar de cura, de situação que o cara passou, entendeu? Você vai botar o vídeo aí, você vai ver aí testemunhos aí, a gente andou aqui de todos os campos aqui que você imagina, através do quê? Por quê? Por causa da bike, das aventuras deles. Eu sou privilegiado e agradeço a Deus por isso, por estar compartilhando uma entrevista com duas feras, duas pessoas especiais, Simvaldo e Chicuta, e deixando esse registro para vocês aí. Suas considerações finais aí, pode falar aí, mandar um abraço. Eu quero falar do pessoal do parente do Gilson, lá de... Como que é? De Chapadão do Sul. Chapadão do Sul. O pessoal lá, nossa, aquele recebeu povo lá recebeu nós. Bem, eu, a irmã dele lá, tudo, cunhado do Gilson, legal, né, que é prefeito lá. Então, o pessoal aí ajudou muita gente lá e fizeram uma festa com nós lá, que eu também nunca vi. O
Claro, esse foi o primeiro, assim, que nós estava na estrada, que entrevistou nós, e segundo aqui é o nosso amigo Calunga. Vamos falar assim, né? Porque o primeiro foi lá, então a gente tem que falar a verdade. Claro, né? Não, sem problema, sou um colega. Então a gente nunca foi entrevistado, não, só esse pessoal lá de Chapadão do Sul, foi, né? Que recebeu nós muito bem, fizeram entrevista com nós, e deu um apoio para nós danado lá, que nós precisávamos e estava lá ajudando a gente. E eu aqui quero agradecer toda a minha família, né? No modo geral, né? E também é o Calunga, né? Que veio fazer essa entrevista com nós aqui, Calunga. E a gente ficou muito feliz quando você convidou também, a gente. Nossa, tá? Cara, que maravilha. E que a gente conversa tá aí, boa. Disponibilizado. É uma vontade de coisa. Vamos lá. Quero agradecer você, cara. Primeiro muito Deus. Obrigado, né? Calunga aí. Primeiramente a Deus. Deus abençoe ele também. E o Calunga aí que deu, né? Essa entrevista aqui, a gente ficou mais sendo mais reconhecido, né? E até uma pessoa que me reconheceu, e eu, esse Valdo, foi o Matias, né? Ele era vereador na época, né? Ele reconheceu a gente. Que bom, um abraço, deu, aí, Matias. O Matias. Emoção de aplauso lá pra gente. A gente ficou muito feliz lá. Um grande abraço aí, Matias. Valeu, Matias. Tá aí, gente. Olha, eu tô muito feliz hoje. Pra mim, nossa, cara, graças a Deus. A gente entrevista aqui muita gente, assim, a gente entrevista até gente famosa aí, nível mundial aí, a gente pega os caras ponta firme que nem esse aqui, é inesquecível. Tá aqui o registro pro resto da minha vida, pro resto da vida de todo mundo aí. Compartilha esse conteúdo, tá? Segue o nosso canal, compartilha esse conteúdo aqui no seu Facebook, manda aí nos seus grupos de WhatsApp aí, tá? Porque ajuda a gente, né? Lógico. E, nossa, cara, muito obrigado pela sua audiência aí também. Chegou a mais. Vamos ler aqui enquanto não acaba. Vocês são guerreiros de mim demais. Marlene Guedes. Carlos Eduardo, meu sobrinho. Carlos Eduardo. Meu sobrinho, abraçar o canal. Simbalo da entrevista para a imprensa boliviana. Olha, olha, Sandro, um abraço. Você vê que eu mostrei aquela foto aqui. Tem uma foto aqui, né? Aí eu vi a mulher de Chicuta aqui, mas nem vou mostrar. É só mostrar a minha. Não tem problema, não. Olha lá o Adão. Adão, Adão. É o cunhado, cutia. Abraço, Adão. Cutia. Adão podia estar virando a onda. Quem é a Cristiane Rodrigues da Conceição? A Keila. A Keila, mulher, esposa do Caio Duarte. Um abraço aí, Keila. De culto, força e determinação, irmão imbatível. A família agora. É meu cunhado. Olha. Qual é o apelido dele, meu? Putia. Carlos Eduardo, parabéns, tio. Nos olhos da madrugada. Alô, canal. É porque eu pedalo às 4 horas da manhã, né? Aí eu também é sempre madrugada. É explicado. Gente, eu vou soltar aqui. Eu não posso deixar de soltar o pessoal que possibilita essa live aconteça aqui. Que é esse pessoal aqui, ó. Vou voltar aqui, que é o grupo Barralto, né? O Empório da Carne, a Eporte, Posto Jolando, Instituto Ladeira e Barros, Endoclínica, Oliveira, lá do estado do Pará, Invemed, Sicredi, Supermercado Confiança, Água Vitânia, abraço Marcos Colari, Gruda Adesivo, Senhor Wilson Gás, um abraço, obrigado por vocês confiarem nesse meio de comunicação, nessa história que a gente está contando aqui, a cada etapa que a gente faz de live, de podcast aqui. Então, muito obrigado a vocês, tá bom? Deus abençoe aí o comércio de vocês, que seja cada dia mais promissor isso que vocês investiram. Muito obrigado. Deus te abençoe. A gente vai ficando por aqui. Né? Tem mais algum recado? Não esqueceu de mais ninguém?
fantástico. Eu quero dar uma boa noite a todo mundo que assistiu nós, fica com Deus, Deus abençoe todo mundo, minha esposa, minhas filhas, amém? Que Deus abençoe todos aqueles que assistiram essa live entre nós aqui. Amém! E agradeço o Calunga também, que deu uma força para nós. Amém! Valeu, Calunga! Amor, cara, eu que agradeço. Obrigado aí, obrigado mesmo. Tá aí. Vamos encerrando, pessoal. Vamos encerrando. Vou colocar aqui a finalização. Um abraço a todos. I could change in my mind. Pick a lane, hit and climb. The only way to win at life. I never miss that fact. Taking big swings, jam to the back. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took a red pill. I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel?